E aí, rapaziada? Gostaram da minha camiseta? Pois é de FNAF e eu peguei inclusive lá na loja do Core. Por algum motivo, eu creio que vai ser bem adequada pro vídeo de hoje. Bom, meus consagrados, eu tenho certeza que todos vocês aí já estão muito cientes da situação que rolou com o Core lá no mês de julho, aonde ele foi vinculado indevidamente ao massacre de Realengo pelo nosso queridíssimo senhor Ricardo Chagas. Isso tudo lá no documentário que saiu na HBO Max. Além disso, o canal dele também foi citado como uma Disneylândia para os aliciadores de criança. Core, né? O maior canal brasileiro de conteúdo infantil, que não é infantil. 7 anos de Five Nights at Freddy's. A criança vai pra lá e os aliciadores aí é prato cheio, a Disneylândia do aliciador. Na época que essa parada rolou, eu fiz um vídeo aqui neste canal extremamente irritado com toda a situação. Inclusive, galera, olha só que beleza! Na época eu cheguei até a dar as caras em um fã-clube do Instagram do Ricardo Chagas, que inclusive era seguido pelo mesmo. E que, diga-se de passagem, também não fazemos a menor ideia da pessoa por trás daquele bizarro fã-clube lá do Ricardo Chagas. Pois é, quem diria, não é mesmo? Mas eu confesso de ter dado umas boas risadas na época que eu vi aquilo também. Bom, eu tenho certeza que todos vocês estavam sentindo muita falta desta maravilhosa figura, então adivinhem quem decidiu dar as caras novamente, ameaçando processar todo mundo. Pois é! Digo, Ramsés o Pequeno, Professor Dark, Core, Britannics, Bianquinha, Canal Central, Nando Moura, Kim Kataguiri, todos vocês serão devidamente representados, porque hoje o nosso nome, o meu nome, quando digitado no Google, aparece toda mentira que vocês arrumaram para com esse trabalho. E não, rapaziada, antes que vocês se perguntem, ninguém fez nenhum pedido pro Shenlong Vermelho para transformar o Ricardo Chagas em criança. Na verdade, esse cabra que está aí nesta live, que foi gravada mais ou menos 3 dias atrás, é o filho dele. E nessa live maravilhosa, os dois decidiram pegar um pau de borracha de aproximadamente 2 metros aí de comprimento e baterem na mesa aí com toda a sua força e potência, ameaçando geral. E falaram algumas outras coisas bem interessantes também que eu quero comentar aqui com vocês, porque, bom, eu fiz vídeo naquela época, por que não fazer vídeo sobre isso agora, não é mesmo? E antes que vocês me perguntem, sim, eu sei que muitos de vocês estão extremamente impacientes aí para saberem em qual pé está o processo que o Core está movendo contra a HBO Max, mas infelizmente não podemos falar sobre isso agora porque o processo corre sob segredo de justiça. Então calma, rapaziada. Eu sei que é chato, mas infelizmente o processo leva tempo, demora. Eu sei disso porque eu tô movendo um processo já e estou prestes a abrir um outro processo contra uma outra pessoa também. Então fiquem sossegados que vai dar tudo certo no final. E vocês podem acreditar, rapaziada, tem muita coisa que eu queria falar a respeito desse processo aqui, mas infelizmente eu não posso agora, então vamos esperar para que a gente possa comentar futuramente. Bom, vamos dar uma olhada aqui para ver então o que, que o Bibo Pai e o Bob Filho vão falar nessa live. Um abraço aí para todo mundo, um beijo queijo. Pronto, beijo queijo do senhor Ricardo Chagas. Refletindo. Próxima live ele vai passar as reflexões que ele teve, bem... Vou fechar a porta com muito carinho. Vai. Não fez tanto barulho, pensei que fosse fazer mais. Oh, vocês dois são tão fofinhos juntos. Vocês sabiam que vocês têm uma química muito fofa entre pai e filho, velho? Vocês realmente têm muito carisma. Sabe o que vocês deviam fazer? Criar um canal no YouTube sobre FNAF? Eu acho que ia dar bom, vocês não acham? Tadinho, seu pai é otário. Igor Paz. Cara, você acha mesmo isso? De verdade, assim, é uma coisa sincera. Ou é só o que você tá falando porque tá todo mundo dizendo? Que eu já cansei também de ver todo mundo falando a mesma coisa, de agindo como se fosse a opinião deles, e na verdade vocês estão só repetindo o que tá todo mundo dizendo. Olha, realmente nesse ponto eu vou ser obrigado a concordar com você, viu? Eu tenho visto muita gente chamando seu pai de otário ultimamente, eu acho que já é algo meio batido também, né? O que, que você acha da gente dar uma variada na situação? E se eu chamar o seu pai de... Melhorou pra você? Constrói tua opinião, irmão. Na real, vê os conteúdos dele e depois você vem aqui falar. Eu acho muito engraçado essa parte onde ele manda o público construir a opinião pra depois falar com ele, porque vocês vão ver logo menos aí que, na verdade, ele tá pouco se f***ando pra isso. Na cabeça alienada desses dois aí, com o cérebro do tamanho de uma bosta de coelho, eles acham que eles estão certos e o corte é errado. Então, na boa, tem que debochar de vocês dois mesmo e f***, entendeu?
N. João Gabriel Santos. De novo, cara. Ué, se o FNAF é tão irrelevante, por que vocês não param de falar? Por quê, cara? Por mais irrelevante que ele seja, ele tem uma comunidade muito forte. É impossível tirar esse aspecto disso. Ele tem uma... E a bilheteria do FNAF tá dizendo isso. Pois é, você só esqueceu de falar da parte que você e seu pai usam o FNAF aí como uma espécie de escada pra crescerem e ficarem mais conhecidos na internet. Não tem problema, cara. É só ser sincero. Pode falar. Abre o seu coraçãozinho pra internet, velho. Não adianta você mentir, ser desonesto. É só falar. Qual o problema? Que a todos os jumpscares, todos, sem exceção, não tem o mínimo de efeito. Meu dente é mais assustador que aquela parada. Toma muito cuidado ao abrir essa margem aí pro pessoal poder zoar os seus dentes à vontade, tá? Porque pelo que eu vi aqui, vocês não aceitam muito bem as críticas que são contrárias à de vocês, viu? Então toma muito cuidado, porque isso realmente pode te deixar muito chateado, viu? Eu sinceramente espero que você não fique estourando de raiva aí com o pessoal que agora vai ficar zoando os seus dentes a partir de agora, né? Mas pode ficar sossegado que eu não vou fazer isso nesse vídeo, tá? Na verdade, eu vou fazer algo diferente. Eu vou fazer uma mágica pra vocês, ó. Tá vendo essas cartinhas de Yu-Gi-Oh! Que eu tenho na mão? Eu sei, é coisa do diabo, provavelmente vocês dois não gostam, mas enfim. Eu estou pensando numa carta de Yu-Gi-Oh! E eu vou misturar aqui este baralho e eu vou tirar exatamente a carta que eu estou pensando aqui do meio do baralho. Vamos ver. Ô, louco! Saiu a carta mesmo! Adriana Silveira, dona Adriana, muito obrigado pela sua presença aqui, viu? A propósito, eu gostaria aqui de lhe homenagear de fato, porque eu sinto muito que com toda essa situação, desde o dia 20 de julho pra cá, o foco de toda aquela questão do documentário da HBO tenha se tornado o mundo do YouTube e não ao que realmente deveria ter sido, deveria ter sido concentrado, que era a vida das pessoas que sobreviveram e, as vidas que foram perdidas dentro do massacre de Realengo. Então eu sinto muito de verdade que tudo tenha se voltado para uma realidade tão tosca quanto a que tá agora. Esse é o primeiro ponto dessa live que eu realmente concordo com você. De coração mesmo, sem memes, sem sarcasmo, eu realmente acho uma pena que o foco daquele documentário, que tratava de algo tão delicado, de tão ruim, que no caso é a respeito das vítimas lá da tragédia de Realengo, ter se distanciado das vítimas em si e ter ido pra essa situação aí que nem deveria ter acontecido. Só que não esquece que foi o seu pai que causou isso, tá? Não foi a internet, não. Ou será que você já esqueceu quem foi a pessoa que vinculou o Cora àquele massacre? Não tá lembrado, não? Fica tranquilo, refresca a memória de vocês, porque parece que vocês têm memória curta, né? Vocês vão ver ao longo desse vídeo também que parece que eles não se lembram muito bem das coisas. Mas fica sossegado, tá aqui o lembrete. Core, né? O maior canal brasileiro de conteúdo infantil, que não é infantil. 7 anos de Five Nights at Freddy's. A criança vai pra lá e os aliciadores aí é prato cheio, é a Disneylândia do aliciador. Não culpa as pessoas na internet por estarem falando sobre a merda que foi feita. Culpe a pessoa que fez a cagada. Olha só que frase linda, não é mesmo? Uma frase mais escatológica, assim, eu gostei bastante dela. Tá até parecendo com o Instagram de vocês. Né, você ouviu o áudio que foi criado a respeito da morte do William Afton pela Springlock Failure? Cara, eu me sinto mal. E eu sei de toda a história do William Afton, eu sei do histórico dele e tal, eu sei tudo que ele fez na franquia durante a história do jogo. Mas mesmo assim, você ouvir aquele áudio e dizer que não te sensibilizem de nenhuma forma, pelo amor de Deus, você tem algum problema, então. Cacete, bicho. Eu acho muito engraçado o fato de vocês simpatizarem com William Afton, a p*** do William Afton, um cara que raptava e matava criança, mas quando aconteceu aquela situação com o Corey, o que seu papai falou mesmo pra ele? Não fique triste pelo Corey tá assim, não. Ele tem recurso pra buscar um bom psiquiatra, pra deixar de tomar remédio. Não fique preocupado se ele vai atentar até contra a própria vida dele. Isso não é nossa responsabilidade. Não é nossa responsabilidade. Porra, Castor Guerreiro, que demonstração de simpatia, né? Alguns anos depois, o Clube Penguin fechou. Não lembro que ano exato, acho que não sei se 2013, 2014. Mas ele fechou por conta da ocorrência, da denúncia de muitos pais que relataram que o filho estava sendo assediado por pedófilos lá dentro. Pra pessoas que se dizem tão bem estudadas igual a vocês, vocês gostam de ficar passando umas informações erradas, né? Você não tem vergonha, não? Primeiro que o Club Penguin não fechou por causa desse motivo que você falou aí.
Basta uma pesquisa de 10 segundos no Google para você ver que, na verdade, o motivo do fechamento foi porque a plataforma não dava mais retorno financeiro para a Disney e por isso eles decidiram fechar. Essa situação que você falou aí foi a respeito de um servidor de Club Penguin que não era oficial da Disney e que os donos de lá basicamente cometiam uma porrada de atrocidade, inclusive aliciamento de criança. E o site só foi cair com movimentação da justiça e uma porrada de coisa, enfim. Eu vou indicar para vocês aqui um vídeo do Mutahar, do canal Summer The Never Gamers, que ele fez na época lá, explicando exatamente, passo a passo, o que aconteceu nesse caso aí. Inclusive, é bem engraçado também que eu lembrei que o próprio Digo falou sobre isso naquele vídeo dele lá do Putz HBO. Clube Penguin, que era um baita projeto da Disney, muito interessante, cheio de avatares, e ficou depois cheio de os aliciadores que tiveram que fechar o servidor. De novo, o cara confundindo as coisas. O Clube Penguin original, ele foi fechado porque a Disney decidiu. Em resumo, é isso. Mas o cara confundiu as histórias porque rolou um caso em um servidor pirata, onde lá sim aconteceu. O Colart até fez vídeo sobre isso na época e provavelmente foi daí que ele tirou essa ideia. Enfim, desinformação num documentário. Mas parece que seu papai tava com preguiça de assistir, né? Cabe os pais a restringirem o conteúdo. Pois é, só que o pai não sabe, cara. Davi Nasser, né? Davi, os pais não sabem desse conteúdo. A gente faz palestra. Eu fiz palestra semana passada pra explicar o universo de FNAF pra pais que não tinham ideia. Eu falei sobre indie horror games com os pais, eles não tinham a menor ideia do que eram. Isso é muito perigoso. Ah, tadinho desses pais, não é mesmo? Eles não têm culpa de não saberem o que o filho faz ou deixa de fazer aí na internet da vida, né? Porque afinal de contas eles já fizeram a parte deles, né? Já pegaram a bosta do celular, já deram na mão do moleque e agora que se virem, né? Pô, você acha que eles vão ter tempo de, sei lá, serem presentes na vida do ranhento pra saber o que ele faz ou deixa de fazer? Claro que não, isso aí não é problema deles, né? Se as crianças assistirem algum vídeo inadequado na internet, a culpa não é dos pais, né? A culpa é dos criadores de conteúdo, ó. Tá certinho, mano, ó. E não é culpa deles, de certa forma, porque é muito conteúdo, né? As coisas que a gente vê na internet, só um vídeo do Matt Pat, que é o do cara do Game Theory, às vezes ele tem 15, 13 minutos, mas eu passo 20, 30 repetindo. Na hora de meter é gostoso, né? Ó, uma delícia. Agora, na hora de ter responsabilidade em cima do filho ou da filha, enfim, aí veja bem, né? Porque o pai, ele não tem tempo, ele não tem como saber. Eu não posso ter controle, eu não posso ser presente na vida da criança. Dá muito trabalho, sabe? É muito tempo, é uns vídeos longos. Não dá, tá ligado? Pô, mano, quer uma solução? Não tenha filho! Olha só que fácil, né? Só um segundo. Falei. Lembrando que ele não foi mencionado. Perdão. Só um minuto que eu estou fazendo exercício. Estava exercício. Ele não foi mencionado. Não, vocês não ouviram errado. Aqui ele tá falando sobre o Corey, dizendo que ele não foi mencionado no documento. Ricardinho, meu querido cabeça de martelo. Eu sei que a vida anda complicada, né? Você sendo um vilão do Homem-Aranha e tudo mais. Eu sei que é difícil. Mas eu queria muito saber qual que é a marca do pó de giz que você tem cheirado aí pra ir parar nesse mundo paralelo que você tá. Se vira o frame onde é falado o nome dele, em cima está sendo pesquisado FNAF, na barra de pesquisa. Conteúdo infantil, que não é infantil. E imediatamente o canal que apareceu foi o dele. Ou talvez você só tenha esquecido mesmo, né? Ser um homem ocupado de responsabilidades, né? Então fica tranquilo que eu te lembro aqui. Core, né? O maior canal brasileiro de conteúdo infantil que não é infantil. 7 anos de Five Nights at Freddy's. A criança vai pra lá e os aliciadores aí é prato cheio, a Disneylândia do aliciador. Pois é, meu consagrado. Eu acho que você tem andado muito aí com um consagrado chamado Rica Play, né? Tem que tomar cuidado, viu? Pra esse mundinho não fazer parte da sua realidade, porque senão vai dar problema, viu? Toma cuidado, velho. Toma cuidado. Mas, agora eu vou dar nome às pessoas, tá certo? Diariamente, digo... Ramsés o Pequeno, Professor Dark, Corey, Britannics, Bianquinha, Canal Central, Nando Moura, Kim Kataguiri, todos vocês serão devidamente representados, porque hoje o nosso nome, o meu nome, quando digitado no Google, aparece toda mentira que vocês arrumaram para com esse trabalho.
Pô, Ricardão, olha que beleza, chamou todo mundo pra festa, que da hora, nossa, eu tô muito ansioso pra ver no que vai dar isso aí, viu? Não esquece de chamar os amiguinhos pro parabéns, viu? Isso vai ser muito interessante de ver. Eu tenho certeza que todas essas pessoas estão morrendo de medo aí dessas ameaças que você fez nesse vídeo, viu? O Pedro não chama palavrão, eu chamo, viu? Por isso que eu não tô nesse vídeo, porque senão eu já falaria o que deveria falar, porque tem pais aí que me conhecem. E sabe muito bem que eu não tolero moleque. Amigo, como você tá bravo. Nossa, toma cuidado, viu? Falar palavrão é feio. Aliás, isso me lembrou de uma outra coisinha. Sabe o que também é muito feio? Associar minorias como a comunidade LGBTQIA+, com coisas do demônio. Poxa, Ricardão, tá no caminho certinho, viu? Agora a única coisa que falta você fazer é criar um canal de opinião genérica e botar um pássaro lá na foto de perfil, que pronto, já tá prontinho o pacote da intolerância, tá? Meus parabéns, tá no caminho certo. Nós não seremos lembrados, nem nós, nem você, nem tampouco a Luísa Paula, como uma peça de jovem vagabundo da internet que quer farmar com o nome de pessoas sérias. Pensando bem, eu retiro tudo que eu acabei de falar, tá? Na verdade, você devia criar um canal de humor, porque uma pessoa como você se denominar uma pessoa séria foi uma das coisas mais engraçadas que eu ouvi neste ano, viu? Meus parabéns, cara. Você tem talento pra isso. Continua assim, Ricardo. Continua assim, cara! Ricardo, eu te garanto com 300% de certeza que você é uma das pessoas mais difíceis que eu já encontrei em toda a minha vida de se levar a sério. Sem brincadeira, cara. Ó, papo de amigo. Vem cá, ó. Vem cá, deixa eu te contar um segredinho. Vem cá, vem cá. Não tem como te levar a sério. Você é intancável mesmo, cabra. Tipo, eu não tô nem puto com esse vídeo. Eu não tô indignado, eu não tô estressado, eu não tô nada. Porque você não merece nem isso, tá ligado? Você só merece o meu deboche, você só merece o meu sarcasmo. Só isso, nada além disso. Até porque, vamos ser sinceros aqui, tu já perdeu, cara. Você perdeu isso antes mesmo de começar. Você quer um conselho? Aceita esse fato, pede desculpas na internet pela merda que você fez e você sabe que você fez, e segue sua vida. Problema resolvido. Tenta recuperar pelo menos um pingo da sua integridade aí que você esfarelou na internet e para de ficar se achando na razão e ameaçando todo mundo de processo. E dentre as que estão aí, muitos delas comentaram fazendo inclusive ameaças. Todos esses comentários estão printados, foram dirigidos à polícia e você que é menor de idade, que tem aí na sua... Ah, não sai não, filho, fica aí, não sai não, não sai não. Você que tem thumbnail com Mickey Mouse, você sabe bem de quem eu tô falando, e todos os outros que estão nessa live, você que tem foto com filhos, você que tem foto com os irmãos, que ameaçaram a nossa família, que falaram bobagem sobre nós, né? Despendemos aqui um horário essencial da nossa família para o Pedro passar um conteúdo técnico que vocês nem merecem, já tô falando nesse tom, porque as pessoas relevantes já saíram da live, então os senhores serão procurados pela polícia. Sobre vocês estarem recebendo ameaças e tudo mais, eu sou totalmente contra isso, tá? Eu sempre deixei isso bem claro, não vai ser agora que eu vou fazer diferente. Independente do que você e o seu filho tenham feito com meu amigo, eu não acho que você mereça aí sofrer ameaças, agressões, nem nada extremo desse tipo. Agora, virar motivo de chacota na internet, isso eu sou totalmente a favor, porque convenhamos, né? Vocês fazerem o que vocês fizeram e ainda estão fazendo e se acharem na razão, não tem como, cabra. Não tem como, velho. Que fique claro que a guerra tá no começo e Britannics, você sabe muito bem com quem eu tô falando. Britannics, esse mesmo desenvolvedor de conteúdo, chamou um palavrão para você porque você fez uma thumbnail acusando de algo que ele também não fez. Assim como ele também não foi acusado de ser aliciador. Com relação à nossa, continua no seu canal dizendo que nós colocamos o Minecraft como coisa do diabo, dizendo que eu sou contra comunidades One Piece, sou contra o que quer que seja. Então, meu querido, o jogo começou, só que esse jogo é de adulto. Nesse ponto em específico, eu também não tenho como não dar razão pros dois, tá? Britannics, que pariu, né? Não faz nenhum mês direito que você fez aquela p*** daquela thumbnail sobre o Core lá no seu canal, cotando uma frase dando a entender que foi ele que disse ela, sendo que aquilo não era verdade, ele nunca tinha dito aquilo. Você tomou um esculacho, passou uma puta vergonha, mas teve a humildade aí de pedir desculpa e seguiu em frente. Beleza, tranquilo. Aí você vem e faz a mesma coisa com outro cara, velho? Desculpa, não tem como te defender nessa, irmão. Cara, a única coisa que eu posso falar pra você é boa sorte com essa
trozoba aí, viu? Porque você fez merda e eu não vou passar pano pra você não, viu? Por favor, a gente precisa de ajuda nesse nível, porque os youtubers todos tiveram as panelinhas deles, todos tiveram a galera que ia falar mal da galera que tava falando supostamente mal deles, da galera que vai dizer que o outro conteúdo não presta. Ô, coitado, você quer um abraço? Vem cá, deixa eu te dar um abracinho aqui que eu sei que você vai se sentir melhor. Vem cá. Que fala sobre youtubers como o iSpeed, por exemplo, que diz que a gente tá falando que ele tá defendendo um chat mais 18 no Free Fire e, na verdade, não, que o vídeo dele é uma prevenção para aquilo e a gente já sabia disso. Ah, vocês sabiam disso? É? Será mesmo? Chat proibido do Free Fire. E aí você começa a ver como é que a galera se comporta. Tá aqui, ó. Isso aqui é a prática de um iniciador. Rapaziada, desculpa pelo áudio estourado. Tá aqui meu canal, tá aqui o que eu faço. Você entra aqui comigo, eu te dou dinheiro. Eu tô vendo muito bem o quanto vocês sabiam disso, né? Sabia tanto que o seu pai teve que inventar uma frase no meio do comentário que o criador do canal fez, né? Só pra fortalecer a narrativa falsa dele, né? Tá aqui meu canal, tá aqui o que eu faço. Você entra aqui comigo, eu te dou dinheiro. Tá de parabéns de novo, cara. Sensacional. Vem cá, queria te perguntar uma coisa. Como que vocês dormem à noite? Fala pra mim. O cara foi lá e cometeu o mesmo erro. Ele foi lá no vídeo do Britannics, viu que a thumbnail tava tal. Ah, odeia artistas. Cara, vê o vídeo do cara, ele tá te defendendo. Ele tá dizendo que as pessoas que são artistas, ele tá defendendo a tua posição, que as pessoas que são artistas têm esse tão exagerando por conta da questão da inteligência artificial e tal. Não, o cara não viu o vídeo, ele só viu o thumbnail e pronto, falou lá que agora ele tá me chamando de que eu odeio artistas e blá blá blá. Tá, então não tem muita coerência. Peraí. Calma aí, deixa eu ver se eu entendi. Então, o Britannics errou ao colocar uma frase lá, como se o seu pai tivesse dito essa frase, certo? Beleza, até aí a gente concorda. Agora, quando o Britannics fez com o Corey, o erro foi do Corey por não ter visto o vídeo do Britannics? É isso mesmo? É isso mesmo? Eu tô ficando maluco, cara. Não é possível, eu tô realmente ficando maluco nessa porra, velho. Agora ele vai parar pra ler alguns comentários na live dele e eu vou pedir pra vocês prestarem muita atenção em como que ele está lidando com esses comentários. Observação, Clube Peng na verdade foi fechado por falta de jogadores e por estar muito antigo também. Mas não foi só por conta disso. Vê a notícia e aí me fala. Ou qualquer coisa eu posto no Orientec, tudo agora tem que provar, tudo tem que ter provas. Por mais que os conteúdos de opinião, uma fala já é o suficiente pra todo mundo acreditar, mas enfim. FNAF nunca foi infantil, se a criança vê esse tipo de coisa, é culpa dos pais. Já expliquei esse ponto, não é porque eles não conhecem. Se nunca tivesse citado blá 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 em documentário sobre massacre, nada disso teria acontecido, a gente não citou o cara. A gente estava tentando alertar a comunidade do YouTube sobre aliciamento dentro dos comentários e a galera se vitimizou com thumbnail preta e o caramba. Então não existiu nenhuma citação. Vocês entendem agora quando eu falo que tem gente que não tem como você conversar? Vocês entenderam agora o que eu quis dizer? Esse tipo de gente aí não quer saber de debater, de trocar ideia, de se abrir a novas perspectivas ou até mesmo de ser corrigida em algum erro que ela cometeu. Essa pessoa só quer uma coisa, estar certa. Só isso. Então pra que você vai ficar se desgastando, tentando conversar, tentando mostrar pra pessoa que ela pode ter errado, que ela pode ter sido infeliz em algum ponto? Pra que? Não vale a pena, só vai te dar desgaste, dor de cabeça, é a mesma coisa que você bater a cabeça contra uma porta, tá ligado? Então, não vale a pena. Então, não existiu nenhuma citação de que era aliciador, de quem era não sei o que e tal. Não, a gente tava vendo ali... e mostrando para as pessoas os canais de aliciamento de crianças dentro da internet. E sim, o canal é sim um canal de aliciamento para crianças, mas não pela parte do criador, e sim pelas pessoas que o consomem. Isso acontece em um monte. Olha, eu não queria falar nada não, tá? Eu não sei se isso foi intencional, mas eu tenho certeza que você acabou de dar um motivo aí pros advogados do Core fazerem um churrasco na casa dele, tá? Porque você afirmou com todas as letras que o canal do Core é um canal de aliciamento de criança. Meus parabéns, Castor Guerreiro, fez um ótimo trabalho. Tenho certeza que ajudou bastante aí, viu? Olha, eu poderia comentar sobre vários outros trechos aí que o Bob Filho fala ao longo dessa live de uma hora, mas eu acho que eu já destaquei as coisas mais importantes. E, sinceramente, eu tô ficando cansado de olhar pra essa tua cara aí. Sabe, rapaziada, com todos esses anos aí que eu tenho de internet, eu acabei tendo que lidar com todos os tipos de pessoas que vocês imaginam. E eu acabei aprendendo a dura lição de que nem todas as pessoas merecem a sua empatia. Então, o que eu posso dizer pra vocês dois aí a respeito de vocês terem virado motivo de chacota da internet desde o que aconteceu em julho? Só uma coisa. Isso não é nossa responsabilidade.